Mega pessoal, bem-vindos ao vídeo de novidades da Worldwide Celebration que já está a começar. Ainda não temos os banners, atenção, mas já temos live agendada aqui no canal, assim que carrega no link que vai aparecer na descrição ou talvez no fim deste vídeo para poderes agendar a live e não perderes os live summons. Se por acaso não puderes ver em live, não te preocupes, porque irei ter vídeos depois dessa apresentação em live que vamos a fazer, não é? Mas celebração já começou, já temos detalhes, já temos eventos, já se podem começar a fazer, quem estiver interessado em fazer, ok? Eu não vou fazer, eu já anunciei, porque eu quero fazer a usar os units novos, ok? Eu quero ter um motivo para usar os units novos. Eu sei que vão vir ainda mais stages eventualmente e tudo mais, mas eu gosto de esperar, eu gosto de ter motivos para usar os units novos, eu não tenho pressa, eu sei que posso completar tudo, não é por dificuldade nem por nada, é simplesmente prazer pessoal. Então, falando da celebração nova, que já estou aqui prontinho, tenho o meu wallpaper antigo e tudo, né? Do Vegeta com os Amas, então já estou todo cheio de estilo para isto. Pois vamos a ver aqui os detalhes do que é a celebração da Worldwide Parte 1, ok? Atenção, porque como sempre nós iremos ter uma segunda parte, possivelmente até temos uma terceira parte, talvez, quem sabe, mas temos muita coisa a vir para o jogo, ok? E mais à frente eu vou-vos dar uma pequena guiazinha rápida sobre que personagens escolherem com as vossas stones, assim que fiquem atentos, ou se vocês só estão interessados nessa parte, depois passem mais à frente só mesmo isso. Mas fiquem atentos, vamos a falar sobre tudo, ok? Ora, aqui temos confirmadíssimo Dual Dokkan Festival, ou seja, não vai ser Dokkan Festival e Carnival na primeira parte e depois na segunda, parece que o formato vai ser igual ao do aniversário, o qual a mim dá-me igual, vou ser sincero, eu só quero poder jogar nos units Dokkan Festival, mas também não posso ter ao 100% sem ter visto a celebração toda, mas eu, para mim, pelo menos, eu gostei muito de como tivemos um Dokkan Festival na parte 1 e outro na parte 2, ok? Os Carnivals um pouco irrelevante porque, no fundo, a lógica é a mesma, que é, se és free to play ou tens poucas stones, não jogas. Então, estar dividido em duas partes ou numa é um pouco irrelevante para as tuas pedras, é só tu manejares as pedras, melhor dito, porque são dois banners do Dokkan Festival na mesma e dois carnivals na mesma. Para mim, o único fator que muda mesmo é o hype, por assim dizer, da celebração. Eu acho que é muito mais emocionante tu jogares para um personagem e estares com aquela espera, aquele hype do que é que vem na parte 2, o que é que vem na parte 2. Quando, neste caso, ao saberes que já são carnivals, o hype morre um bocadinho, ok? Não estou a dizer que morre do todo, mas é verdade, morre um bocadinho, especialmente para quem é free to play e tudo mais. Porquê? Porque os carnivals é como no aniversário, o ideal é dar skip, só jogas se tens pedras de sobra. Então por isso que eu digo que para mim é o fator de ter um Dokkan Festival na parte 1 e um Dokkan Festival na parte 2, eu acho que prolonga um bocadinho mais essa emoção da celebração, ok? Não é o motivo de tu jogares stones nem nada do género, é simplesmente a emoção da celebração em si. Fica um bocadinho mais prolongado, é só mesmo nesse fator que eu me refiro, que eu, para mim pessoalmente, eu adorei. Foi emocionante, porque o que é os carnivals, mais uma vez, pá, estejam separados ou juntos, vai dar à mesma. O ideal é dar skip a isso. Só jogas se vais a ter mais stones. E sinceramente, tem bué pessoal que não jogou nos carnivals no ano passado e tudo, e fizeram os eventos todos, então não é por aí, não é porque precisas dos Carnival, não. Tu precisas do Dokkan Festival, os Dokkan Festivals é onde tu vais a jogar. A diferença é que agora tens o hype todo numa parte só, em vez de teres em duas. Eu acho que isso é inovador e acho que eu gostei, eu pessoalmente gostei, só mesmo isso. Enfim, continuando, não estamos aqui só para falar disso. Temos aqui coisinhas novas, como por exemplo, vamos a ter um Support Campaign de Dokkan Awakening, o que significa que vamos a ter missões que vão ajudar a farmar as medalhas para melhorarmos os personagens novos de uma maneira mais rápida. E já podemos até aqui ver as medalhas dos novos LR. Temos aqui a medalha dos Amas, que vai ser a atualização do evento deste Amas Dokkan Festival, e já sabemos que os Blue vai ser a atualização do evento do LR Vegeta do aniversário. Então vamos a ter missões onde vamos conseguir as medalhas muito mais rápido, o qual é nice. Eu sempre falei em termos de missões para os eventos Dokkan, ou até uma dificuldade maior que desse mais medals de uma vez só. Isto já é um começo, já é bom, gosto. Temos summon tickets especiais, 50 summon tickets que vamos ter que juntar durante o que é a campanha mundial toda. Temos co-op campaign com mais missões, temos social media que podes ganhar até 12 dragon stones. Temos aqui um special summon garantido, recrutar um LR
neste Special Summon. É só um LR, ok? E podes fazer uma Summon com Dragonstones e outra com os TQs. Atenção, dá para fazer duas, tal como aquela do aniversário, ok? Eu diria para esperarem e jogarem os TQs primeiro e depois já vocês podem decidir se querem fazer a dos Stones ou não, se tiverem Stones de sobra no fim da celebração ou não. Isto não é ideal jogar logo de início, ok? Esperem. Depois temos um Dual Dokkan Festival de TQs, né? Da Worldwide Campaign Celebration. Isto é com os TQs. Há a opção de Stones, eu não recomendo nada mesmo, não gastem Stones nisto. Gastem esses Stones nos banners principais, que esses é que são bons. Então é isso. Memorial Dragonstone para gastar, o qual eu vou falar sobre isso também aqui no vídeo. O Select Dragonstones, os Premiums, que isto é se vocês comprarem, mas vamos falar sobre estes também. Step Up Dragonstones para quem quiser abrir carteira e descontos, ok. Essas coisas agora. Eventos, temos novo Trunks Team neste evento de história, que é novo. Temos um novo Free to Play. Temos um novo stage neste evento, o qual eu não tenho certeza agora do que faz. Temos um novo evento diário para conseguir Dragonstones, este evento aqui. Temos um novo evento para EX Skill Orbs para a categoria Future Saga. E aqui os eventos que eu disse que já estão disponíveis, que é o Divine Wrath and Mortal Will. É um evento que, pronto, parece que é ok de dificuldade. E temos um novo stage no Red Zone, que já começou antes da celebração, começou no Countdown. Parece que temos um stage contra o Rosé. Então, quem quiser começar a fazer essas coisas pode ir já fazendo também. Vamos a ter um Ultimate Clash especial da saga do futuro, né? Da Worldwide Campaign. E vamos a ter missões para diferentes eventos anteriores que já existem no jogo, como o Fighting Legend do Goku GT, do Vegeta, Red Zone do Wicked Bloodline, Red Zone da Red Ribbon Army. Vamos a ter missões e depois vamos ter também o Easy A do Trunks Tech, que transforma, e o Easy A do Zamasu AGL, que é o que faz a fusão. Ele faz a fusão e depois transforma-se para o Corrupted. Ou tem uma Active para Corrupted, é uma coisa assim. Já não me lembro bem, já vai tempo que eu não uso estes units. Mas vamos a ter o Easy A deles finalmente no dia 1. É, dia 1, ou seja, há uma semaninha e temos os Easy A's aqui no jogo. E pronto, e basicamente depois disso vamos a ter um Campaign, Support Campaign para Extremes e Awaken também. O qual parece que consegues medalhas adicionais para Extremes e Awakening durante a campanha. Interessante, talvez para algum tipo de sub-easy-as que possam vir ou coisas do género junto com eles. E praticamente é isso, porque o resto já está disponível do Countdown. E isto é todos os detalhezinhos, todas as coisinhas que vamos a ter agora na parte 1. Atenção, ok? Vai vir muito mais coisas, não se preocupem. Vai haver muito mais, obviamente, se vocês querem saber detalhes do co-op e coisas. Isto é tudo missões, é questão de vocês lerem dentro do jogo que é as missões. Agora vamos a falar sobre o importante, sobre algo que todos podem ter dúvidas, que é Stones em geral, os Treasures. O que é que se faz a isto, ok? O que é que se faz a isto? Pois bem, vamos a começar a falar destas Stones. Vocês estão a ver, temos aqui LR Premium Dragonstone e UR Premium Dragonstone. Mais uma vez, estas conseguem-se comprando na Shop. Vocês têm que ir aqui em baixo na Shop, ok? Eu não estou a carregar no botão, estou a indicar mais ou menos, é aqui. Vocês têm que carregar ali em baixo, estão a ver? Eu estou a sinalizar, caso não saibam, e têm que gastar dinheiro. Isto é para quem quer abrir carteira. Pois, se vocês tiverem LR Premium Dragonstone, vocês vão poder comprar um destes LRs já Awakened, assim, diretamente. Vocês estão a ver? Estão Awakened. Isto não é o SSR do LR e depois vocês têm que melhorar. Não. Ele já está Awakened. Literalmente. Já vem pronto para uso, por assim dizer, né? O triste é que alguns destes dá para farmar o Super Attack, então se tu compras assim não vais poder farmar o Super Attack. Então nesse aspecto, bem, podes dar Reverse, mas vai-te custar farmar um bocadinho mais o Super Attack, porque Reverse eles vão ficar UR, não vão estar SSR. Talvez te custe um bocadinho mais, mas pronto. Agora, referente a estes LRs, qual é que é o melhor para apanhar com as vossas Stones? Isto aplica-se tanto a esta Stone como esta, ok? E mesmo as Memorial, ok? Basicamente, se vocês querem apanhar um personagem, a primeira coisa que vocês têm de ter em conta, pelo menos do meu ponto de vista, é a preferência que eu tenho quando vou comprar personagens, é qual é que me faz mais falta na conta. E como é que tu sabes isto? Pois literalmente é saberes mais ou menos que missões e eventos é que te faltam, e dentro dessas missões e eventos, qual é que é o personagem que encaixa em mais missões e eventos diferentes em que o possas usar. Ou seja,
Imagina que vocês têm muitas missões de Future Saga, Time Travelers, coisas do género. Pois então, se calhar, um destes três, por exemplo, que são Future Saga, Time Travelers, um Trunks, um Rosé Zamasu, coisas do género, este Rosé, LR, possa ser o ideal para vocês. Ou então, imagina que vocês dizem, não, eu é mais as coisas do Universo Survival Saga. Tens o Hitgoku God, tens aqui o Android 17, tens o Freeza 17, por exemplo, se vos falta fazer o evento dos deuses, que saiu no, acho que é o 6º aniversário. Depois vocês podem perfeitamente comprar um destes para terminar essas missões, caso vos falte um unit para terminar a equipa, qualquer coisa do género. Mais uma vez, como eu disse, para mim, eu tomo as coisas desse jeito. Para quem lhe falta units, comprem o que vos vai ser mais útil para mais missões e mais eventos. Agora, outra questão que é o que depois todos perguntam é, mas qual é que é o mais forte? Isso aí agora é onde vamos a ir lista por lista, ok? Já disse, o mais útil, sempre. Primeiramente, vocês analisem quais é que são os mais úteis. Dentro dos mais úteis, se vocês querem saber os mais fortes, pois bem, na minha opinião, mais uma vez, isto é a minha opinião, a minha experiência, outra pessoa pode pensar um bocado diferente, mas eu diria que, por exemplo, este com Trunks é bastante bom. Consegui até usá-los recentemente no Red Zone do Dismal Future, não tiveram nada mal, sinceramente, eu acho que é bastante bom. Hit God Goku também é muito bom, só é pena que eles encaixam em mesmo muito poucas equipas, então é muito específico o uso que tu lhe vais dar a isto, mas quando tu usas ele é bom, ok? Isto é um unit bom. Super 17, eu não acho que seja um unit mau, simplesmente que também não encaixa em muitos sítios e também não sei se lhe vais a dar assim muito, muito uso. Tapion e Minotia, mais um caso de, eu não acho que seja um LR mau do todo, ele se calhar atualmente é um ok. Pá, mas também é um bocadinho específico o uso. Também não vais usá-lo assim de muita coisa dentro do jogo. Estes dois eu diria que são casos especiais. Porque isto é o Universo Survival Saga. Eles encaixam muito bem na equipa do Universo Survival Saga. E mesmo assim, já não são bons para fazer se calhar Red Zones atuais ou coisas do género. Já podem levar umas estaladas bem grandes. Então, caso específico mais uma vez para o que é eventos que saíram no 6º aniversário ou antes, porque depois disso eles, o power creep subiu tanto que a verdade ficaram um bocadinho fracos para o que é o jogo atual. Agora, que eles são bons e que eu desfrutei dos usá-los e usei-os até muito mais que se calhar qualquer um destes aqui de cima, sim, porque na altura eles saíram e ainda tinha muita coisa por fazer, então podem ser úteis, mas não diria que é dos mais fortes. Eu até agora acho o Trunks e o Gohan os melhores e o Goku Hit a seguir, no que é a potência da carta em si. Depois, Gohan Tech. É potente, mas é muito fraco defensivamente. Vocês morrem facilmente. Turles, yeah, bom suporte, mas já está fraco. Sinceramente, está um bocadito para o fraco. Eu diria, este Turles não é assim do melhor. Bombkyu está incrível. Este gajo está muito bom, com o Easy A. Se vocês fizerem Easy A, este gajo é monstro. Então, uma recomendação. Este está muito bom. God Goku também não acho que esteja mau, não acho que chegue no nível do Bombkyu, mas está muito bom. Eu, pelo menos a minha experiência com ele tem sido boa, ele aguenta até bem, dá uns bons dodge, o dano não está nada mal. Sinceramente gosto deste God Goku, eu diria que estes dois são tipo os melhores da lista até agora. Superam o Trunks e o Gohan e o Goku God Hit, por isso estes, principalmente Bombkyu, acho que é número 1 por agora. Androids, não, para mim não, vou ser sincero, não acho que sejam bons, definitivamente, esquece. Rosé, não quero dizer que é mau, porque ele não é mau do todo, mas também não é uma coisa boa atualmente. Talvez agora com buffs que receba, com o Zamasu novo do Okan Fest, com o efeito que ele tenha do Domain, coisas do género, ele se calhar até fique mais forte, ou se ele receber um Easy A, mas por agora não sei não. Estas duas, elas são boas, simplesmente que é um caso daqueles de... Onde é que tu vais usar isto se não for em Universo 6? Sinceramente. Bué limitado, mas são boas. Baby, nope, simplesmente nope. Não consigo gostar muito desse Baby, vou ser sincero. Trunks Mai, acho que é bom. Pode ser útil para esta campanha. Se vocês conseguirem fazer o Extremes e Awaken deles, pode ser útil. Trunks LR.
Também. Mesmo com Easy A, yeah. Mesmo com Easy A, tá? Já não. É. Zamasu Rosé é bom. E pode ser útil para esta campanha também. Dá tua ter em mente. Então, é isso. Esse é assim o meu verdict resumo de cada unit, ok? Isto é muito por alto, porque senão levava aqui o dia todo a falar dos units e tudo mais. Isto é uma opinião minha, rápida, de cada unit, para vocês terem o que é a minha perspectiva neles. Pronto, é só mesmo isso. Agora, mais uma vez, quais é que são mais úteis para vocês? Vai depender da vossa conta, depender do que vos faz falta, e a partir daí vocês depois podem olhar aqui para a minha opinião e dizer, ok, se calhar dos que me faltam, mais potente é este ou é o outro. Os melhores da lista para mim são estes dois Son Gokus. Estes dois Son Gokus são incríveis, ok? Com Easy A. São incríveis mesmo. Depois eu diria que o Gohan Trunks, o God Hit, talvez o Gohan Tech, as Caulifla's, aquele Caulifla, diga as Caulifla's, o Trunks Mai e o Rosé Zamasu também são muito bons, e o resto é tudo um pouco é assim. Bem, depois vamos na UR Premium Dragonstone. Aqui estamos a falar de Dokkan Festivals e alguns Banner Units, ok? Mais uma vez, os que te forem úteis. E agora, a minha opinião rápida de cada um. Trunks, epá, complicado, vou ser sincero. Eu diria que é um meh, não tive uma experiência muito boa com ele. Precisa lançar muitos additionals e a transformação dele é um bocadinho inútil, então... complicado, e eu gosto do Trunks e gosto das animações que a carta tem, mas está complicado. Este Son Goku é muito bom, este é um bom tanque, apesar de ter as suas limitações, ok? Não é um tanque para tipo eventos longos, tem que ser evento curto, mas ele tanca bem e não está nada mal, ok? Minha experiência com ele foi boa. Super Vegeta, bom dano, má defesa. Este queijo é papel atualmente, não serve para nada, então... complicado, só se gostas muito do Super Vegeta e te faltam muitas missões com as categorias onde ele possa entrar. Cell é bom suporte, mas cuidado, é papel também. Os GTs são bons ainda, eu ainda consigo usar estes gajos e acho que ainda são muito bons mesmo. Adoro estes GTs, ok? Tanto o Son Goku como o Vegeta, já depende de qual é que vos possa fazer mais falta pelas categorias. Estes dois são bons para longos eventos, fazem stack e bom banner unit, pronto, não está mal. Estes gajos também não estão nada mal para support unit de GT Heroes, o Goten Gohan, não está mal. Mais uma vez, é um banner unit e um bocadinho fracos, então em eventos mais difíceis como Red Zone podem apanhar uma estalada, mas se tiveres sorte e conseguires, eles até que são um bom suporte. Super Saiyan 4 Gogeta está a começar a ficar ultrapassado, não, está a começar não, já está um bocadito, mas já, tá, há melhores que ele. Mas uma coisa é certa, este gajo quando receber Easy A vai ser monstruoso. Então, pode não faltar assim tanto para este gajo receber um Easy A. É só mesmo isso. Mas, yeah, Gogeta não é mau. Não é mau, é uma opção boa, caso vos faça falta. Ele é potente, mas já tenham um bocadinho de atenção, porque já pode apanhar uma estalada ou outra. Se não tiverem sorte com a passive dele, complicado. Nova Shenron, vou ser sincero, nunca usei isto e não acho que seja um unit interessante para nada. Então, não apanhem o Nova Shenron, por favor. Gohan Teen, este gajo é o Broken Han. Sinceramente, é sempre uma boa compra. Este gajo continua a ser incrível. Experiência incrível com este Gohan. Qualquer equipa onde ele entra, o gajo continua a ser bom. Agora já precisa de fazer dois ou três supers para ficar mesmo no ponto? Sim, é possível. Mas não é uma coisa complicada de se conseguir. Então, o gajo é bom, pá. O gajo é bom, esquece. Supreme Kai Kibito tem os seus usos. São um unit interessante. Não é que sejam tipo monstruosos ou que não vão apanhar estaladas, mas se tiveres sorte e tal, o uso deles é interessante e pode ser bom. Gohan do futuro pode ganhar Easy A, pode ser interessante a compra, pode ganhar Easy A, porque se ganhar Easy A pode ficar muito bom, apesar de que atualmente assim como está, não. Não compra. Só mesmo isso, só se ele tivesse um Easy A. Então, vocês têm 48 dias, vocês podem esperar e ver o que acontece, né? Depois, este Super Saiyan Trunks, nope, tipo, nunca. Este Trunks vai ganhar Easy A confirmado, então é uma boa compra. Se o Easy A for bom, vocês podem esperar ver os detalhes do Easy A e decidirem comprar o Trunks. Ou o Zamasu vai receber Easy A também, ok? Possivelmente a Mai e o Gowasu Zamasu aqui de baixo recebem sub Easy A's, então vocês podem esperar também para ver. Temos aqui um Goku Black que transforma, que se receber Easy A também pode ser uma boa compra. Agora atenção, sem Easy A, nada disto. Só se vos fizesse muita falta para algumas missões, mas nada disto, não comprem. Ok? Com Easy A, se for bom, está bem. Future Gohan é bom. Com Easy A este gajo é bom, ok? Não está nada mal. O Turtles também é bom.
Se vos fizer falta um suporte de Extreme, Movie Boss Lead e coisas, o Turtles também não está nada mal. Este são alguns, esquece. Nem falar. Esquece. Não vale a pena. Prontos, esse é o meu resumo desta lista. Agora, vamos à Select Character Dragonstone, ok? Tem uma coisa aqui diferente nesta lista que vocês vão notar, é que basicamente qualquer um que vocês comprem, vocês vão conseguir de extra dois Elder Kais, mas há uma diferença. Estes dois aqui de cima vêm com mais personagens. Ou seja, tu aqui estás a ganhar 3 personagens e 2 Elder Kais, e aqui estás a ganhar também 3 personagens e 2 Elder Kais. Ou seja, se vos fizer falta personagens destas categorias para completar missões, possa ser a melhor opção, ok? Mas atenção, estes gajos só são pelo menos úteis para ajudar-vos em alguma coisa com Easy A's. E mesmo assim, ok? Porque já são Easy A's um bocadito ultrapassados. Um bocadito bastante. Tá bem? Então, por muito que sejam mais personagens, se calhar não é a melhor opção. A verdade seja dita, esta lista toda não é grande coisa. Isto é tudo de units muito antigos e ultrapassados. Ok, se calhar a Kefla possa ser boa. Estes dois possam ser úteis para nukes, o Goku e o Vegeta. Mas de resto, complicado. Até este Vegeta costumava ser o tanque, mas já não é tão tanque. Um bocadinho para o complicado, vou ser sincero. Isto é tudo de units que estão mesmo muito, muito, muito ultrapassados. Mas caso vocês não queiram decidir-se por nenhum e prefiram melhorar o super ataque de outro unit que vocês tenham comprado, vocês têm aqui 3 Elder Kais assim, free. Então, yeah, se não for farmável, são 3 Elder Kais ou pós-LRs que vão sair. Mais uma vez, 48 dias, vocês podem esperar, podem ver o que é que acontece. E é um pouco o que eu vou fazer, apesar de que eu desta lista tenho tudo arco-íris, tenho tudo rainbow, então é muito provável que eu vou apanhar os 3 Elder Kais e já está, sinceramente. E das outras listas não vou apanhar nada, que eu não vou comprar. Mas essa é a minha recomendação daqui. Pá, o Sin Shenron talvez seja ok, a Kefla. Epá, é que estão todos mais ou menos ao mesmo nível. Se calhar este possa não ser mau do todo, porque o Blue Goku recebeu Z mais recentemente. Então ele com o Z talvez possa ser o melhor Zito de tudo, porque este aqui, os Z já. E aí, este código já está coitado, sinceramente, já está. É que está tudo ultrapassado, meu. Está tudo muito ultrapassado. É complicado. Memorial Dragonstones, ok? Outro tema. Eu ganhei 177. Porquê que cada pessoa ganha stones diferentes? Para quem não saiba, eles evaluam quantas multis tu fazes ao longo do ano. Pelo menos era assim antes. Cada multi era uma pedra, ou seja, supostamente eu fiz 177 multis no último ano, desde a Worldwide do ano passado. Pronto, então tu ganhas 177. E como vocês podem ver, vocês têm várias opções. Vocês podem comprar estes tickets para fazer multis no banner especial do Worldwide. Vocês podem comprar tickets de Tons of Things que vão ser úteis para a segunda parte da celebração, ou seja, os potenciais carnivals que vão sair e que vão ser anunciados na segunda parte. E depois vocês têm uma lista de personagens mais recentes e muito mais potentes, dos quais vocês podem comprar com 150 pedras. Não é toda a gente que recebe 150. Então, yeah, tens que pensar bem no que é que vais a fazer. Olha, logo de primeira, aqui para baixo, não gastem, meu. Esquece. Vocês vão gastar 150 pedras, gastem algo mais recente, como este Son Goku, o Cell. O Majin Vegeta ainda não está assim tão mal. Pode-te ajudar com Cell Max e tudo. Este Son Goku que transforma para Super Saiyan 3 depois também está muito bom. Raditz, melhor unit do jogo. Temos aqui o... Não, não é o melhor unit do jogo, ok? Não, eu ia fazer essa brincadeira e deixar passar o sarcasmo, mas não. É brincadeira. Não comprem o Raditz, por favor. Não o comprem. Vocês têm o Resurrection F, que também não estão nada mal, sinceramente. Ginyu, incrível. Se vocês tiverem equipa, vocês têm que ter os units, banner units que saíram com o Ginyu, que é o Jace Butter e o Rikum Guldo. A Pan, acho que já está um bocadinho ultrapassada. Teve a sua fase muito boa, mas já está um bocadinho ultrapassada. Pá, a mim falta-me a Pan, não me importava de comprar, mas não. Só para coleção, eu já estou assim, eu compro para coleção. Kid Buu não está mal, Trunks mais uma vez. Temos ele aqui também nestas Stone e, como eu disse, complicado no caso. Estes androides são bons dentro das equipas que eles entram e nas missões que vocês tenham que fazer com eles. Eles vão dominar. Os androides estão bons. Kid Gohan é muito bom. Caulifla e Kale é...
sinceramente, raramente usei. Mais uma vez, é muito limitado o uso delas, porque é o universo 6 e... yeah, pouco mais onde vais usar. Tens aqui os GTs também, são muito bons, tudo mais. Agora, tendo em conta que, se vocês comprarem estes tickets, vocês vão jogar num banner onde eles estão lá todos. Bom, há dois banners. E eles estão todos divididos entre esses dois banners. E quem sabe que vocês têm sorte. Quem sabe, não é? Mais uma vez, vejam quais é que vos faltam mais e dos que vos faltam, epá, comprem um dos mais recentes. Eu diria que máximo dos máximos, até aqui ó, Broly, Paikwan, e yeah, mais para baixo, bom, Broken Han aqui é uma exceção, nem este Kaioken, porque a equipa dele não é boa o suficiente. Ele é monstro, mas o Universe Survival Saga, só se vos faz muita falta completar eventos do Universe Survival Saga, eu sei lá, mas se não for o caso, comprem um mais recente, ou se não, comprem tickets normais. Agora, para quem tem stones como eu, para vocês verem o que é que eu vou fazer, a primeira coisa que eu vou fazer é comprar os tickets para os carnival. Os tickets só podes comprar 21, é claro, número 21, que me persegue sempre, e custa 105 stones. Eu vou gastar nisto, porque eu quero ter tickets para a segunda parte, assim vou tentar a minha sorte, nos carnival que possam vir nessa segunda parte da celebração. Aí está, 21 tickets. E o resto, obviamente, como eu já não posso comprar personagens, né? Pois o resto vai para estes tickets. Isto é o que eu vou fazer, ok? Eu vou conseguir 72 tickets, o qual vai fazer com que eu fique com não sei quantos tickets. Yeah. Vou ficar com bastantes tickets. Vamos espreitar aqui o banner, que é para vocês verem também os banners e tudo mais. Este é o especial de tickets. E aqui está, tenho 100 tickets certinhos para escolher entre este banner e este, como estão a ver. Obviamente, posso fazer a multi de 50 personagens, que é 50 tickets, ou então vou fazendo multis normais, que é 7 tickets cada uma. Isto aqui já depende de cada pessoa, e estes tickets vão ganhando ao longo da celebração toda. Então pensem nisso, ok? Vocês querem chance a conseguirem os carnivals, e se calhar a tentar a sorte geral aqui nestes banners, comprem tickets. Se vocês acham que não vão ter sorte, decidam-se num personagem com 150 pedras, mas que seja mesmo bom e que valha mesmo a pena, ou seja, mais uma vez, que vos falte mesmo para completar muita coisa dentro do jogo. Pai, que seja dos mais recentes, dos que eu comentei, mais ou menos. Porque senão, um pouco de desperdício, né? Enfim, mas é isso. Não gastem stones em nada do que está aqui, ok? Por agora, não gastem stones. E mais uma vez, até mesmo as pedras para comprar os tickets ou os personagens. Vocês têm tempo, vocês têm 48 dias, vocês podem esperar, ver tudo o que acontece, analisar bem a situação e decidirem o que é que vocês querem fazer com os vossos recursos. Se há coisa que é bom ter neste tipo de jogos é paciência, o qual é muito difícil para muita gente, por isso que muita gente tem simplesmente aquela opinião errada do eu gasto tudo e não consigo nada, porque não tens paciência. Então, eu diria, analisem bem a situação, esperem um bocadinho, e depois vão decidindo. Eu, no meu caso, a minha conta está muito completa. É completamente diferente da minha experiência com a vossa. Eu tenho quase tudo dentro do jogo. Então, quando eu chego nestas situações, eu facilmente já decido o que fazer. Como neste caso, apanhei tickets. Não ia comprar uma pan por 150 pedras quando, literalmente, é só por coleção. Não preciso da pan. Eu prefiro que ela me saia numa multi, em algum banner em que eu jogue, e ter completado essa coleção, a gastar os recursos nela, quando também posso tentar aqui os tickets, por exemplo, ela está aqui neste banner, este banner eu tenho tudo, e ela está aqui, então eu jogo neste banner, por exemplo, e quem sabe que ela vem? Quem sabe? Se não vier, também não me preocupo, mas essa é a minha situação, completamente diferente. Mas é isso, se vocês querem, pá, uma opinião se calhar mais detalhada ou assim, vocês podem ir no Discord da comunidade, o link está na descrição, vocês podem ir lá, podem tentar receber uma ajuda mais específica, mas mais uma vez, vejam o que é que vos falta no jogo, ok? Vejam que categorias é que precisam de personagens, e dentro do que vos falta para completar essas missões, olhem para as listas e comparem um pouco com a minha opinião geral e vejam quais são os melhores. É simples. E tem outra, vocês podem abrir os detalhes, ok? Vocês podem abrir os detalhes de qualquer personagem dentro da loja, vocês podem compará-los, o qual também não é difícil. Por exemplo, vocês estão aqui e dizem, deixa lá ver este Goku GT, o que é que ele faz? Vocês podem ver aqui tudo, vocês têm aqui
todos os detalhes também, ok? Então é isso. Vocês têm tudo ao vosso alcance, é só mesmo isso. E pronto, eu espero que tenha sido de ajuda. Sei que é um vídeo mais longo, mas é um vídeo para mencionar todos os detalhes e tentar-vos dar uma ajudinha dentro do possível, porque é uma ajuda geral, ok? Porque eu, para poder ajudar mesmo cada caso de uma maneira mais específica, teria que estar a falar com vocês um por um, o qual é complicado. Então por isso que eu só dou uma ideia geral de o que é que eu acho dos personagens e as duas regras essenciais, que é o que é que vos falta e dentro do que vos falta, qual é que vai completar mais missões dentro do jogo e é mais potente. É só mesmo isso. São esses dois passos. É isto. Não tem mais. E é isso, pessoal. Eu espero que tenham gostado. Boa sorte com tudo o que é da Worldwide. E já sabem, preparem-se para a live de summons no domingo. No domingo vai ser summon de stones, de tickets. Vamos gastar tudo. Tudo e mais alguma coisa. E, ou depois, ao longo da semana, iremos ter os vídeos com todos os respectivos eventos novos, níveis novos e coisas novas, ok? E é isso, pessoal. Muito obrigado pelo apoio, como sempre. Pá, boa sorte, só mesmo isso, boa sorte com os vossos summons quando assim acontecerem. E qualquer dúvida, já sabem, podem comentar nos comentários. Eu tento ajudar sempre pelos comentários também. Ou então, no Discord, ok? Podem ir no Discord. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a todos, grande abraço, deixa o teu like, inscreve-te e vejo-te no próximo vídeo, na próxima live. E são as novidades de hoje. Fui!